Invista seu FGTS em boas compras. Na Havan você compra muito e paga pouco. Aproveite a semana de tapetes Havan e venha fazer economia. Tapete para a sala Premier ou Lisboa de R$ 599,90 por apenas 10 vezes de R$ 29,99. Isso mesmo, 10 vezes de R$ 29,99. Muito barato. Todo setor de tapetes em 10 vezes sem entrada e sem juros é só na Havan. A loja de departamentos mais completa do Brasil.